careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho, ele chora, coitadinho. Boi, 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 boi da cara preta. Vem pegar o neném que tem medo de careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho, ele chora, coitadinho. Boi, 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 boi da cara preta. Vem pegar o neném que tem medo de careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho como chora, coitadinho. Boi, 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 boi da cara preta. Vem pegar o neném que tem medo de careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho, ele chora. Olha que coitadinho. Boi, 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 boi da cara preta. Vem pegar um neném que tem medo de careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho, ele chora, coitadinho. Boi, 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 boi da cara preta. Vem pegar o neném que tem medo de careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho, ele chora, o coitadinho. Boi, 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 boi da cara preta. Vem pegar o neném que tem medo de careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho como chora, o coitadinho. Boi, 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 boi da cara preta. Vem pegar o neném que tem medo de careta. Não, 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 não pega ele não. Ele é bonitinho, ele chora. Olha que coitadinho. A dona aranha, a dona aranha. A dona aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte, e já passou a chuva e o sol já tá surgindo. E a dona aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, sobe, sobe. Que lento, galerinha, essa música! Que tal a gente dar uma acelerada na pobre coitadinha da aranha? Se continuar assim, vai demorar uma vida toda para ela subir. Então vamos acelerar essa dona aranha? E um, e dois, e um, dois, três, e... A dona aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte, coitadinha, já passou a chuva e o sol já tá surgindo. E a dona aranha continua a subir. Ela é teimosa, ela é desobediente e sobe, sobe, sobe e nunca tá contente. A dona aranha tentou subir de novo. Veio a chuva forte e a derrubou, coitadinha. Já passou a chuva e já... o sol? E a dona aranha continua a subir. Vamos de novo. A dona aranha subiu pela parede e veio a chuva forte e a derrubou. E já passou a chuva, o sol já tá surgindo. E a dona aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, sobe, ela nunca está contente. A dona aranha, sobe, sobe, sobe e nunca está contente. A dona aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já tá subindo. A dona aranha continua a subir. Desce, dona aranha. Desce a dona aranha. A dona aranha
desceu pela parede. Veio a chuva forte, não a derrubou não. Passou a chuva e o sol já tá surgindo. E a dona aranha continua a descer. Galerinha, se você chegou agora, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, ativar o sino, tá? E a dona aranha, dá tchau pra galerinha. Tchau, tchau. Chegou aqui no rancho, avisa a criançada que eu vou pegar todo mundo. Boi, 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 agora escureceu. A criança comeu tudo, correu pro quarto e se escondeu. Vou pegar todo mundo. Criança que não quer comer o almoço. Sim, boi, sim. Branca, pegue essa criança que não quer comer a janta. Eu vou pegar essa menina que não tem medo do burro. Que ela quer comer o quê? Pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo. Pega essa criança que tem medo de carita. Piriri, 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 piriri. Pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo. Pom, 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 pom. Piriri, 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 piriri. Pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo. Ui, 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 ui da cara branca. Pega essa criança que ela quer comer. Pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, ó. Pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, pão de queijo, pi, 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 pi. Ui, ui, ui. Foi do corpo roxo. Pega essa criança que ela quer comer o quê? Pão de queijo. Boi da cara preta já chegou aqui no rancho. Avisa a criançada que eu vou pegar todo mundo. Boi, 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 agora escureceu. A criança
comer a janta. Eu vou pegar essa menina que não tem medo do boi. Prepara a criancinha. Boi, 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 boi da cara preta. Pega essa criança que tem medo de careta. Pega essa criança que tem medo de careta. O boi da cara preta já chegou aqui no rancho. Avisa a criançada que eu vou pegar todo mundo. Eu acho que ela foi de novo e pegar bicho de estimação na rua. Boi, boi, boi. Agora escureceu. A criança comeu tudo, correu pro quarto e se escondeu. Vou pegar todo mundo. Boi, boi pro roxo. Pega essa criança que não quer comer o almoço. Sim, sim, boi, sim. Boi. Eu pego ele. Chegou aqui no rancho. Avisa a criançada que eu vou pegar todo mundo. Boi, boi, boi. Agora escureceu. A criança comeu tudo, correu pro quarto e se escondeu. Vou pegar todo mundo. Pega essa criança que não quer comer o almoço. Sim, sim, boi, sim. Boi. Eu pego ele, sim. Branca. Pega essa criança que não quer comer a janta. Eu vou pegar essa menina que não tem medo do boi. Prepara a criancinha. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega essa criança que tem medo de careta. Gente, o boi da cara preta quer me pegar. Mas eu não tenho mais medo dele. Eu não sou mais criancinha. Vem aqui, boi. Eu não sou mais criancinha. Agora eu não tenho mais medo de você. Ai, é muito legal. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega essa criança que tem medo de careta. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega essa criança que tem medo de careta. Oi, eu sou a Matilda e cheguei agora e quero muito que vocês ajudem a gente a chegar a 1 milhão de inscritos no canal. Vem! Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega essa criança que tem medo de careta. Boi, boi, boi.
Boi da cara preta, pega essa criança que tem medo de careta. Oi, eu sou a Matilda e cheguei agora e quero muito que vocês ajudem a gente a chegar a 1 milhão de inscritos no canal. Vem! Boi, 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 boi da cara preta, pega essa criança que tem medo de careta. Se não comer a janta, boi, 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 boi da cara preta, pega essa criança que tem medo de careta. Eu sou a Matilda, e você que não me conhece, já dá uma olhadinha no meu canal. Agora que chega de boi, agora só vai ter coisa de adolescente. Boi é pra criancinha, boi só vai ficar no canal da minha irmã Dora. Agora, aqui no meu canal, vai ter coisa só de adolescente, porque eu já sou uma mocinha.